Apresentamos uma nova cara para maquiagem. Nova linha Minerals. Exclusividade Avon. Formulada com pigmentos minerais 100% naturais. Pura, delicada para a pele. Maravilhosa de usar. Ultra leve. Super fina. Sem perfumes nem corantes artificiais. Exuberante nas cores. É pura beleza. Nova linha Minerals. Você quer? Agora você pode. Fale com uma revendedora Avon e peça Minerals.